Fala galerinha! Beleza? Eu sou Marcelo Bolinha e estou resolvendo a prova de física do vestibular 2024 para o primeiro semestre da FATEC. Eu vou fazer agora a seguinte questão. A expressão Anos-Luz é utilizada em muitas representações artísticas, de tirinhas a quadros, de música a poemas, entre outras. Entretanto, qual é realmente o valor aproximado de um ano-luz? Adote velocidade da luz 3 vezes 10 a oitava metros por segundo. E um ano tem 3,2 vezes 10 a 7 segundos. Podemos afirmar que a resposta correta a essa pergunta é aproximadamente. Então, ele está falando o seguinte: que. Ano-luz, né? A gente tem que lembrar que para física, o ano-luz ele é unidade de medida de distância, né? E que distância é essa bola? É a distância que a luz, com velocidade de 3 vezes 10 a oitava metros por segundo, percorre em um ano. Como a velocidade da luz é uma velocidade constante a gente pode dizer que velocidade é igual a delta S sobre delta T. Como eu quero distância e distância delta S, eu vou ter que delta S é igual a velocidade vezes o tempo. De acordo com o que o texto disse, né, é para a gente usar a velocidade como 3 vezes 10 a oitava e... O tempo em segundos de um ano é de 3,2 vezes 10 a 7. Então, ΔS é igual. Quando a gente tem a multiplicação de notação científica, a gente pega esse número e multiplica por esse. Então, 3 vezes 2, 6, 3 vezes 3, 9. Então, 3 vezes 3,2 vai dar 9,6. Vezes 10 a oitava, vezes 10 a sétima. Então, ΔS vai ser 9,6 vezes 10. Aqui a gente usa a propriedade das potências. Quando eu tenho potências de mesma base na multiplicação, eu somo os expoentes. Então, 8 mais 7 vai dar 15. 15 metros. 9,6 vezes 10 a 15 metros está na letra E a resposta, beleza?